Boa noite, Nova York! Drops de maçã, daqueles curtinhos, só para mostrar para vocês um encontro que aconteceu aqui no meio das ruas de Nova York, um encontro inusitado com dois inscritos do canal, a Carla e o Rubens. E o Rubens está com a GoPro aqui, ó, tá gravando tudo. Ó, alguém tá fazendo sinal, alguém buzinou. A gente tá, eu tô aqui na esquina da rua 45 e o Rubens me abordou aqui no meio da rua. Conheci, aí eu fiquei meio com vergonha, é o Jaime. Aí eu dei um grito, Jaime? Mas você falou com ela primeiro, foi? Primeiro eu falei com a Carla, Carla, é o Jaime. Aí a Carla ficou olhando, é o Jaime, é o Jaime. Aí eu perdi a vergonha e gritei, Jaime? E virei o rosto. Você tava meio que na dúvida. Falei, é o Jaime, é o Jaime. Ah, mas eu sou muito diferente, não. Eu acho que as pessoas falam que eu sou muito baixinho quando me encontram. Eles estavam perdidos, estavam indo pro outro lado. Conta pra mim, vocês queriam ir no Rockefeller? Isso. Mas eles estavam indo pro lado errado. Aí a grande maçã socorreu a gente. A grande maçã chegou na hora de novo. Olha só. A grande maçã ajudou a gente de novo. E a gente tá indo lá, porque como eu moro perto, eu falei, eu levo vocês lá. Eu já tava indo pra casa. Então, vamos levar os casal aqui, carioca. Da onde no Rio? Da Tijuca. Tijuca? Primeira vez em Nova York? Primeira vez. Acompanharam alguma, anotaram alguma coisa? Como é que você costuma... Tudo. Você anotou ou chegou na cabeça mesmo? Não, anotamos algumas coisas. A gente quer ir naquele city cake que você indicou também, do cupcake. São coisas diferentes. Mas a gente anotou muita dica, muito legal, vale a pena, vale gente, a pena. Vocês assistirem a Grande Maçã, e virem. Você chegou quando? Ontem. Por isso vocês ainda estão ainda um pouco perdidos com relação às ruas, né? É. Porque vocês estavam indo pro lado contrário, as ruas sobem ou descem, é só olhar a numeração, né? Não tem muito erro. Ah, mas que bom que vocês vieram falar comigo. Gente, eu tô gravando aqui esse encontro pra mostrar pra vocês que é legal falar comigo. Por favor, falem comigo, que eu quero... Não tenham vergonha, falam com ele que é o Jaime mesmo, ele fala é mesmo, ele é legal. Não, não é isso, é porque assim, as pessoas vêm falar comigo no YouTube ou então no Twitter, e aí, ou no Facebook mesmo, na página da Grande Maçã no Facebook, e elas falam assim, ah, eu encontrei você ontem. Ah, eu cheguei de Nova York essa semana e você passou por mim. Mas aí como é que eu vou saber, né? Não tem como adivinhar. Mas a gente não sabe como é que vai reagir, né? A gente não tem essa noção, mas gente boa pra caramba, gente. Ah, que bom. Então vamos lá. Estamos chegando já aqui no Rockefeller e daqui a pouco eu mostro mais pouquinho galera. Lá. Oi, brasileiro! Vem cá, vem cá, vem cá. Ó, gente, tá vendo como aqui a gente parece estar um pouquinho no Brasil? Ó. E aí, galera? Vocês são de onde? Porto Alegre. Goiânia. Porto Alegre do Sul. Goiânia. Goiânia e Porto Alegre. E vocês? Do Rio. Do Rio. Eu tenho um canal e aí eles estão acompanhando, eu tô levando eles lá. Depois passem na Grande Maçã no YouTube. YouTube. Ah, tá certo. Na Grande Maçã. É, vocês estão indo pra onde agora? A gente tá caminhando pra uma feirinha. Feirinha? Indo pra feirinha. Do Bryant Park. A gente quer ver as bugigangas que tem lá. Então vai lá que vocês vão gostar. Dei três quadras, vocês estão lá. É lindo. Mesmo? Tem uma patinação, uma pista de gelo, vocês vão gostar. Ótimo. Então tá, aproveita. Prazer, viu? Tchau. Prazer. Gente, é assim, muito louco, né? Mas muito brasileiro aqui, viu? É incrível. Vocês já encontraram a gente falando português hoje, ontem? Já. É direto, né? Já. Bastante. É só o que tem brasileiro aqui. Mais uma rua. Gente, foi muita coincidência. Vamos lá. Falei nisso ontem. Pô, vim contar com o Jaime. Você ainda tá... É. Ainda... Eu tô assim... Que quem bom. Caiu na minha frente, o Jaime. É, mas não é tão difícil, sabia? Não é tão difícil. É incrível, a cidade é enorme, mas... Não é? Eu fiquei nervosa. Não dá pra explicar, como é que as pessoas se encontram, parada, assim, né? Sem combinar, assim, né? E ela não falou o nome. Não, Jaime. A gente vai encontrar o Jaime. Eu falei, duvido, ela cara. Falou, duvido. Você é louco. Ah, vocês chegaram a comentar isso? Eu falei, Carla, vamos encontrar o Jaime, né, Carla? Aí a Carla, duvido. A cidade é muito grande. Quem passou na minha frente? Eu. Ele. E, ó, chegamos aqui em frente ao Top of the Rock. Tá aqui bem perto já do Rockefeller Center. Aqui é o observatório, gente. Continua aqui com o Rubens e com a Carla. Estamos aqui. E vocês vão vir aqui? Vamos. Mas não vai ser hoje. Não, a gente quer vir na hora do pôr do sol, pra gente ver de tarde e de noite. Muito boa essa dica, hein? É legal, porque aí você vê a cidade
acendendo, né, iluminando, né, as luzes. Eu acredito que segunda-feira a gente venha, porque eu vi pela previsão do tempo que o céu vai estar mais limpinho. Ótima dica também. Bom ficar atentos à previsão do tempo. Ó, gente, aqui tem uma telão aqui que fica passando. Olha as nuvens lá. Você fica lá em cima, vendo a cidade do alto. Agora a gente está chegando no Rockefeller, que era o lugar que vocês estavam querendo ir quando me encontraram, né? Então se preparem que daqui a pouco, mais uns passos, vocês vão se deparar com o Rockefeller. A árvore já está quase toda montada aqui, ó. Vou virar a câmera para vocês verem. Tananana, chegamos! Ó, olha a árvore de Natal, que é famosa aqui. Você sabia que esse pinheiro é de verdade? É natural? Natural. Veio de uma fazenda de não sei aonde. Eu li sobre isso. Exatamente. Mas as pessoas no Rio, que vocês são da Tijuca, né? Vocês já foram na Lagoa, não? Ver a árvore da Lagoa? Ah, não. E hoje eu li no Globo... Quebrou, virou. Eu vi. Por causa do vento. Do vento. Vão ter que refazer. Mas ela é uma árvore artificial. Então as pessoas acham que aqui também. Mas essa aqui, gente, não é igual a árvore da Lagoa. É um pinheiro natural que foi cultivado numa fazenda aqui no interior. E doaram pra cá e falaram que depois vão botar a madeira pra fazer... Vão reciclar a madeira. Exatamente. Eu acho legal isso, né? Que não se perde. Mas ela ainda não tá iluminada, porque ela vai ser inaugurada semana que vem. 2 de dezembro, meu aniversário. É, 2 de dezembro. Você já sabe tudo. E aí, há um ano mais ou menos, você começou a assistir os vídeos. E me deu vontade louca de conhecer Nova York. Foi quando você fez aquele vídeo da decoração de Natal. Então a gente queria muito. Nossa, sério? Você viu as vitrines de Natal do ano passado. Exatamente. E esse ano você tá aqui. Olha... Mas você não tinha viagem marcada? Não. Foi de última hora. Mês passado a gente viu uma promoção e veio. Mas assim, você assistia então sem previsão de vir? Sem previsão de vir. Só por gostar mesmo. Você gostava da cidade, gostava de... Gostava e gostava do vlog, né? Gostava de você, de ver você falando as dicas. Vale muito a pena. Vale muito a pena. Ajuda muito. E aí depois é que veio, então, a viagem virou realidade, assim, um mês atrás. Você fez a de vitrine, ela viu e pronto. Aí falou, vou pra Nova York. Olha só, gente, que legal, né? E assim, pensar que foi um ano atrás, você tá aqui agora, dezembro, quase dezembro de novo. Sonho. Muito bom. Muito bom. E aí fala, vocês vão ficar quanto tempo no total? São 6 dias que a gente vai ficar. Dá pra ver bastante coisa. Dá. Acredito que sim. E tem alguma coisa assim que você... A Estátua da Liberdade, né? O que mais? Uhum. Top of the Rock, a gente vai. A gente quer ir no Brooklyn pra ver o Skyline. Pra ponte, né? Atravessar a ponte. Estão entregues. Estão entregues aqui no Rockefeller. E aí eu tô passando as últimas dicas aqui pra eles antes de ir embora. Porque eles estavam querendo... O Rubens quer ir na loja da Apple, né? E você queria também dar uma volta na Quinta Avenida, então é tudo perto. Já estamos aqui pertinho da Quinta Avenida. Então, depois, se vocês podem passar ali, tem uma loja legal que é a loja da Lego, tem as outras lojas ali do outro lado. E tem uma igreja que é a St. Patrick, que fica atrás desse prédio aqui, ó. Tá vendo? Então também é legal, vocês já estão aqui. É só atravessar que vocês vão ver a catedral. Dá pra entrar, não precisa pagar nada, é lindo pra tirar foto lá dentro. O que mais que eu posso falar pra vocês? Mais alguma dúvida? Tá. Não, tudo não. Bem. Ontem a gente foi naquela Unico, era do lado da St. Patrick. A gente não sabia que aqui era... Você já tava atrás do Rockefeller. É, entendeu? É bom a gente estar com uma pessoa que conhece por causa disso. A gente vai sabendo as coisas, porque a gente sabe. Eu vejo muito, então eu estudei... Não sabe que é tão próximo. Só não sei essa coisa de localização direito. Uhum. Então, estando com uma pessoa que mora aqui é super mais fácil. Você deram uma volta... Né, à toa ontem, no caso. Foi. Aliás, poderiam ter vindo aqui já ontem e hoje já tinha ido para outro lugar. Isso. Podia ter economizado, né? Mas ontem estava chovendo, não estava legal. Estava um dia legal para andar. A gente vai no Skyline. Não, no Skyline não. Highline. A gente vai comer aquela sopinha que você comeu lá naquele no Chelsea Market. Chelsea Market, a gente quer ir lá, eu adoro uma sopa de tomate, eu vou comer aquela
É mesmo, nossa, deu vontade de comer agora aquela sopa de novo. E que tá frio, e é bom no sopa frio, no frio, né? A Carla tá com frio, olha a luva, tá toda... Tô paramentada, a gente é carioca, né? Não tá acostumado com friozinho. Eu tô sentindo que vocês estão com frio, olha o Rubens aí com cachecol. Nunca usei isso. O Rubens é taxista no Brasil, a Carla é veterinária, então aqui pela primeira vez vou me despedindo, porque eu sei que vocês querem rodar, eu não vou segurar mais vocês, eu também vou pra casa pra editar o vídeo e colocar no ar no canal. Tá. Posso botar vocês no ar? Lógico. Então tá bom, vocês estão na Grande Prazer, Maçã. Prazerzão. Agradeço muito você ajuda muito. Agradeço muito a Grande Maçã. Valeu, gente. Quero vale que vocês... Depois escreve nesse vídeo. Tá sim, ótimo. Embaixo do vídeo, no comentário. Tá? Tá pra eu saber que vocês estão lá, que vocês assistiram. Tá bom. Valeu, gente. Tchau. Valeu. Prazão, abração. Valeu. Tchau, tchau. Bom demais esse encontro inesperado, assim, né? Sem combinar, pelas ruas de Nova York, assim. Dois inscritos do canal, casal super simpático. Rubens, Carla, muito obrigado por vocês terem vindo falar comigo. Eu já falei aqui, não canso de repetir, que eu acho importante conversar com os inscritos do canal aqui em Nova York. Então, se você tá vindo pra cá, não deixe de falar comigo se por acaso você me encontrar na rua. Não é a primeira vez que acontece isso aqui. Se você quiser ver outro encontro inesperado que aconteceu aqui em Nova York, vou deixar aqui em cima, ó. É só você clicar aqui no card que você vai ver outros encontros que já aconteceram aqui pelas ruas da cidade com inscritos do canal que vêm por aqui e que me abordam no meio da rua, e eu acho isso o máximo. Eu acho muito legal poder conversar, trocar ideias, saber o que as pessoas acham. Isso é que é o mais interessante, né? Eu acho que isso aqui é o que vale. Deixei os dois aqui no Rockefeller, tô voltando para casa agora com a sensação de dever cumprido. Missão cumprida. Ó, Rubens e Carla, comentem aqui embaixo também que eu quero saber, hein? Quero que vocês passem por aqui depois. Não agora, porque eu sei que vocês estão curtindo a viagem de vocês, então tem muita coisa ainda para fazer até voltar pro Rio, mas quando vocês voltarem pro Rio, lá no Brasil, deixa aqui o comentário para eu saber que vocês assistiram esse vídeo. A gente se vê de novo na próxima. Eu não quero perder você de vista de jeito nenhum. As pessoas passam aqui e ficam olhando para mim, né? Seja aí no Brasil ou seja aqui em Nova York, você já sabe, eu não quero perder você de vista de jeito nenhum. Tchau!